E aí, pessoal, beleza? Nesse vídeo nós faremos a Carteira do Milhão, episódio de número 22, onde iremos investir R$ 1.000 na Bolsa de Valores. Então, vamos agora para a próxima tela. Lembrando mais uma vez que este vídeo não é uma recomendação de investimento, tá? Então, fica ligado, ok? Então, vamos agora para o Chrome. Então vamos ver aqui as informações e o noticiário, né? Eu estava acompanhando, né, o mercado hoje e realmente tudo bem que no fechamento a Bovespa caiu 1,15%, mas na verdade, tipo, chegou a cair quase uns 2%, 2,25%, né? Né, lá para umas 3 horas da tarde estava quase uns 2% mais ou menos, né? E é lógico que eu aproveitei essa queda para fazer a compra, né, na minha carteira real, e também isso vai estar repercutindo na carteira também simulada, né? Então vamos agora para os noticiários. Mas por que dessa queda da Bovespa? Porque vocês sabem que para essa semana estamos aguardando as decisões do Federal Reserve, né, e também do Banco Central Brasileiro. Como assim? Então, eles vão analisar os dados para ver se vão subir os juros, né? A taxa de juros americana e também o Copom, que está pensando em, está projetado, né, de subir a taxa de juros também aqui, a Selic aqui, a brasileira, entendeu? Então, e fora também que nós estamos tendo a Covid lá na China, né? Então os caras estão fazendo um lockdown pesado em Xangai, inclusive também em Beijing. E é lógico que vocês sabem que China também é um dos países que exporta inúmeros produtos, né? Então se eles fizerem lockdown, vai impactar mundialmente, né? Então isso realmente está pegando feio, né? Negócio da China. E também a expectativa, né, do Federal Open Market Committee, FOMC, né, que quer dizer que eles estão querendo subir a taxa em 0,5 percentual na próxima quarta. Por que isso está acontecendo? Porque a inflação americana está em torno de 8%, gente. Então, para tentar frear um pouco a inflação, eles estão subindo a taxa de juros, né? Então, subindo a taxa de juros, tipo, as pessoas acabam voltando a investir nos Estados Unidos, que é um país até que teoricamente confiável para você investir, né, e fazer negócios, né? Então isso acaba forçando, né, a migração dos recursos para lá, né? E o Brasil aqui, nós também, tipo, por causa da inflação que também tem subido bastante, parece que eles vão subir, né, de juros de 11,75 para 12,75, né? Então fica isso no radar. É lógico que isso também já foi precificado, né, na bolsa. E aqui também sobre a queda da bolsa, ok? Então acho que eu já falei assim os pontos principais. É lógico que consequentemente, havendo assim a queda da bolsa, né, tá saindo recurso, tá saindo dólares, isso acaba também impactando na cotação do dólar, né? Então a moeda americana já deu uma subida, né? Ainda bem que eu dei uma aproveitada quando ele caiu para 4,65 mais ou menos, eu aproveitei para comprar alguns dólares, né? Então isso também foi bem positivo. Devia ter comprado mais, né? Mas acabei me ferrando, devia ter comprado mais, mas já era, né? Então vamos aguardar. Então falamos aqui dos noticiários e vamos agora para a nossa carteira do milhão, né? Então tá aqui a nossa carteira do milhão, o Smartfólio. Então vamos ver como é que tá a nossa carteira. A nossa carteira, ele ainda está positivo 4,85%, né? Então um lucro, né, considerando a valorização mais os proventos, dá em torno de R$ 757, tá? Proventos para este mês vai entrar em torno de R$ 26,64, né? Então vamos dar uma olhada na parte de proventos. Proventos aqui, ó. Abril, a gente recebeu R$ 14 de dividendos que serão reinvestidos, né? Então vamos dar uma olhada aqui. Abril, abril.
Abril de 2022, a gente teve R$ 13 sendo dividendos da WIZ e 76 centavinhos, né, migalhinhas da Itaúsa, ok? Então a gente vai estar reinvestindo esses R$ 14, ok? Então é isso, vamos mostrar aqui a parte do nosso dashboard. Dashboard eu vou mostrar assim a composição, né? Então tá mais ou menos assim a minha carteira, tá? Então a gente tem uma boa parte tá em AES Brasil, que é setor elétrico, Sapre, que é saneamento, Sapre também saneamento, BBSE é parte de seguradora, TRPL, né, que também é energia, WIZ, que é seguradora, CPLE, que é energia, e outras empresas aqui, ok? Então, essa é a nossa composição. Então, vamos agora para o site do Status Invest. Deixa eu fechar aqui. Então, conforme a capa já denuncia, a gente vai estar investindo na primeira empresa, que é a AES Brasil, né? Então, a AES, eu acredito que tudo bem, as cotações têm sofrido bastante por conta das cotações, né? Mas se você for ver, o preço dele tá quase assim na época do Covid, gente. Então, eu acredito que a empresa está investindo bastante, mas passando essa fase, né, de investimentos, os proventos também vão aumentar, né? Então, eu acredito que para médio e longo prazo a empresa tem tudo para dar certo, né? Tá pagando pouco dividend yield, mas se você tem a cabeça para médio e longo prazo, eu acredito que tem tudo para dar certo, né? Então a gente vai estar investindo aqui. Deixa eu abrir aqui a nossa calculadora para um pouco. Deixa eu abrir aqui a calculadora. Então eu vou estar investindo R$ 250 dividido por 10,85, que vai dar em torno de 23 ações da AES Brasil, né? Então a gente vai aqui para os 7 dos meus dividendos, nova ordem AES Brasil, 23 ações, preço unitário 10,85. Ok, então compramos 23 ações da AES, então que é parte de setor de energia. Então vamos fechar aqui a calculadora. A próxima empresa vai ser a Copel. Cadê? CPLE 3. Então CPLE 3, né? Se Copel tá abaixo dos 6, eu tô comprando, gente. Então deu uma queda, ele tinha subido até quase 6 e pouco. 6,60 mais ou menos, mas deu uma queda, então eu aproveitei essa queda. Eu vou aproveitar essa queda para fazer uns aportes, né? Então, 5,96 é uma outra empresa aqui do setor elétrico. Vamos abrir aqui a nossa calculadora do calculadora. Então, vai ser 250. Aqui eu vou pegar aqueles R$ 14 dos dividendos que a gente recebeu. Então, R$ 250 mais 14 vai dar 2,64 dividido por 5,94, que vai dar em torno de 44 ações, 45 ações da Copel, né? Então vamos aqui para o site dos meus dividendos, nova ordem CPLE 3, quantidade 45 ações, preço unitário 5,94. Salvar. Próxima empresa vai ser a Itaúsa, né? Então, deixa eu fechar aqui a nossa calculadora. Então, Itaúsa, assim, que nem eu falei, se tiver próximo dos R$ 9, eu estou comprando. Então, ele caiu até 9,02, 9,3 centavos, né? Na minha carteira eu comprei por 9,5 centavos, né? Então, vamos usar essa cotação, tá? Então ele caiu aqui até quase 9,1 centavos, né? Então eu acabei comprando por 9,95. Mas mesmo assim, ainda está num preço até que interessante, ok? Então vamos abrir aqui a nossa calculadora. Calculadora que é o R$ 250 dividido por 9,15, que vai dar em torno de 27 ações da
Itaúsa. Então vamos aqui para o site dos meus dividendos, Nova Ordem, ITSA 4. 27 ações, preço unitário R$ 9,15. Salvar. E agora a última empresa vai ser a Sanepar, né? Então, Sanepar, eu vou falar de uma novidade, gente. A Sanepar, eles estão tentando mudar a política de dividendos. Lembra que eu havia reclamado no, no, nos últimos vídeos, né, que apesar de ser uma empresa, né, tipo, bem descontada no setor de saneamento, saneamento nós temos a Sabesp, nós temos a Copasa, CSMG e a Sanepar, que é SAPRI 4, ok? Então, né, eu tinha reclamado dessa empresa porque a política de dividendos dessa empresa, assim, de proventos, era muito ruim. Por quê? Eles anunciavam, por exemplo, hoje e os caras, tipo, pagava ano que vem, entendeu? Então, é uma das coisas que não tinha, assim, um planejamento e demorava muito para pagar. Então, isso era uma das críticas, mas parece que eles vão tentar ajustar isso aqui. Por exemplo, se houver um anúncio de dividendos, eles estão querendo pagar em até, se eu não me engano, 60 dias. Então, cara, isso tá sendo assim bem positivo. Então, eu acredito que, ó, vocês podem ver, ó, dividendo dia 28/4/2022 e ele paga em 2 meses. Então, cara, isso aqui é tudo bem, tá pagando uma mixaria, né? Mas isso aqui é um bom sinal, entendeu? Ó, inclusive, esse aqui, esses dois dividendos, o cara anunciou em junho, outro em dezembro, né? E não tinha data definida quando que eles iam pagar, entendeu? Mas agora, depois com essa nova política de dividendos, eles vão pagar tudo no dia 24/6. Então isso aqui é bem positivo, gente. Então fica essa dica, né? Tipo que a Sanepar ele tá realizando. Então acredito que isso aí tá sendo assim bem positivo. O payout ainda tá 29%, mas eu acredito que se os números da Sanepar melhorarem, talvez ele suba esse payout talvez para uns 50% mais ou menos, né? Então, eu acho que a médio longo prazo, tudo bem. O setor de saneamento ainda com um novo marco, né, do saneamento, eles ainda vão ter que investir bastante. Mas eu acredito que assim, talvez para médio longo prazo é uma outra empresa que também vale a pena você dar uma estudada. Ok? Então eu falei demais, vamos aqui para o site daqui do. Deixa eu abrir aqui a minha calculadora. Calculadora que vai ser R$ 250 dividido por R$ 3,90, que vai dar 64. É, vamos colocar uns 65, vai. 65 ações da Sanepar, né? Então vamos aqui, nova ordem, SAPRI 4. 65 ações, preço unitário 3,90. Salvar. Fechar. Né? Então, deixa eu fechar aqui a nossa calculadora. Eu vou dar uma atualizada aqui. Vamos ver se cadastrou todas as operações, né? Então fizemos aqui as quatro operações, né? Investimos mais R$ 1.000 na nossa carteira do milhão, né? Então, gente, tentem sempre manter esse costume, né, de fazer aportes todos os meses, né? E reinvestir os dividendos. E outra coisa também, você investindo R$ 1.000 assim todo mês, tudo bem. Você vai chegar a ser milionário? Sim, vai ser. Vai, mas aqui, não tenta assim parar nesses R$ 1.000. Se der, tenta investir mais e mais ainda. Tentar se especializar, investir em você mesmo e aumentar também o valor dos aportes, né? Então, tentar fazer outros trabalhos para você também aumentar essa renda, fazer uma renda extra, né? E poder fazer mais aportes, entendeu? Então, tenta fazer mais aportes porque de início, né, de começo, os aportes eles vão fazer a grande diferença, entendeu? Né? O valor assim, os aportes iniciais.
E depois é lógico que depois desses aportes realizados, a partir do quinto ou décimo ano, os próprios assim, os rendimentos, eles vão acabar ultrapassando o valor do, inclusive do próprio aporte, entendeu? Mas tem que fazer assim, tem que esforçar para você fazer aportes todos os meses, reinvestir todos os meses e tentar aumentar o valor também dos aportes, ok? Então essa é a dica para vocês seguirem para depois assim, em alguns anos você conseguir ter a sua independência financeira. E não depende, né, da aposentadoria do governo, INSS, entendeu? INSS, isso. Porque é migalha, aquilo é migalha, gente. Então tenta pegar o dinheiro e tenta fazer a sua própria aposentadoria, entendeu? Então fica essa dica aqui. O valor assim vai ser bem maior quando você estiver assim bem velhinho, ok? Então acho que eu falei demais. Aguardem o próximo episódio, né, da carteira do milhão, que eu farei no mês que vem, ok? Então, espero que vocês gostem do vídeo. Deixe aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!